bring down a strong foe or protect someone from danger. I feel a sense of accomplishment. So while I wouldn't say I enjoy it, I suppose it does brighten my day a bit. And yet, the moment that happens, I feel so guilty. After what I've done, I don't have the right to be happy. E aí, galerinha, quem fala aqui é o Katoru, então queria fazer um vídeo para vocês. Tudo belezinha? Eu vim trazer esse jogo, que é um jogo de táticas aí. E ele me lembra bastante Senhor dos Anéis. Então, vamos conhecer esse jogo aí. Vou estar jogando pela primeira vez junto com vocês. Só mexer algumas configurações aqui. Jogo D, beleza. Beleza. Too late. The village will fall. I won't give up. Not yet. If even a single person survived, I have to get them to safety. Not alone, you don't. The Mort always attack in packs, which means the village is likely swarming with them now. We don't stand a chance against those numbers if we engage them in honorable combat. But we're the Ashen Hawk Brigade, and we'll do this our way. Burn away your fear. Survive among the ashes. Let's move.
E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro, e eu queria fazer um vídeo pra vocês. Tudo belezinha? Eu vim trazer esse jogo de tática que lembra muito, muito Senhor dos Anéis. Então, achei super interessante e resolvi trazer pra vocês conhecerem. Tô jogando em primeira vez, em Full HD. Então, vamos lá, vamos conhecer esse jogo? Tá, como que é um jogo de tática a gente já sabe, né? A gente é por turnos, né? Tá, essas linhas vermelhas é a linha do inimigo, né? Tem quantos inimigos aqui? Tem bastante inimigos, hein? Tá, o que, que a gente tem? A gente tem um menu de ajuda. Beleza. Nosso objetivo aqui é eliminar os inimigos. Tá, vamos selecionar você. Tá, a gente tem as ações, usa elixir, finalização. Ok, informação durante essa batalha. A gente também mexe com PA, né? Que PA seria os movimentos, né? De cada personagem. O que, que a gente tem aqui? A gente temos ali o nível 1, tem nível de ataque, precisão, evasão, defesa, movimento. Temos força, destreza, velocidade, vigor e fé. Estamos com uma adagas ali. Como disse, galera, é um jogo de tática. Ele tem uma pegada um pouco de RPG também. E tem essa pegada de Senhor dos Anéis também, que eu achei muito massa. Vamos ver aqui dele aqui, que ele tem espada longa. Ele tem habilidade 100% de dano. Muito bom. Beleza. Costura de corte. Ok, sequência de ataques. Vamos caçar agora. Bem bacana, hein? Essa combinação de ataque aqui dos dois. Entendeu? A adaga ali, ela tá mostrando no 49, e eu acho que é a durabilidade. Acredito que deve ser isso. Tá, vou deixar você aqui. Beleza. Recursos no mapa. Deixa eu ver o campo de visão do inimigo. Ok. Então, outra coisa que a gente tem também. Ali a gente tem a barra dos inimigos. Tem um tipo de ataque e tem a precisão. Que é bem importante também em jogo de táticas, hein? Eu tô com 100% de precisão.
e o inimigo tá com 61. Posso acertar 8 de crítico ali. Beleza. Vou me defender. Toda vez que a gente defende, a gente finaliza a ação. Tá, então a pegada aqui desses dois é ficar junto, né? Tá, ali vem dois. Eu vou ficar junto aqui. Vamos usar Elixir. E vou defender. Tá, eu vou ficar perto de você ainda. Como todo jogo de tática, galerinha, a gente tem que lembrar que cada ação que a gente faz, ela é contabilizada no cálculo dos inimigos, tá? Então os inimigos sempre vai vir regaçando com a gente. Sempre vai vir em grande quantidade e usando fatores de erros, né? Erros de cálculos pra... pra... nocautear a gente, né? Então, peraí. Beleza, nos esquivamos. É, esse jogo tem a opção de jogar tanto com manete, tanto com teclado. É recomendado jogar no teclado, mas a gente pode jogar na manete também. De boa, né? Vamos coletar a relíquia. Beleza. Perda vermelha. Tá, como que vai vir dois inimigos aqui? Ele vai ficar numa postura onde eu posso me defender. Beleza. Aqui, aumento do limite. Tá, vamos posicionar você. Eu achei bem interessante essa combinação aqui de usar os comandos para poder. Vou deixar você vir em mim. Beleza, subimos de nível. Beleza, aumentou nossa velocidade. Que lindo.
B, tá bom. Muito bem. That's the last of them. The Mort might have missed someone. We should look for survivors before moving on. You saw what they did here. The only thing you'll find is more death. In any case, Luff should be in the village proper by now. Perhaps our luck will turn there. Right. Ok, página de preparação. Lembrando aí, galera, quem quiser ler os textos com calma para o vídeo, tá? A gente tenta ser o mais dinâmico possível para mostrar mais coisas para vocês. Tá, a gente tem arquivos aqui. Seria história, né? Opa, tem mais uma. O que mais que a gente tem? Tem história das armas também. Itens. E da história do personagem. Esse jogo a gente não vai jogar só com os dois não, tá? A gente vai ter mais companheiros à medida que a gente vai evoluindo, né? Evoluindo, fazendo a saga. Treinamento. Muito bem. Tá, deixa eu ver aqui. Temos disponíveis. Vou treinar aqui. Tá, a experiência vai ser dividida para os dois, é isso? Bom. Vamos aqui em habilidades. Tá. Fortalecer essa aqui. Aumenta a invasão. Cada um vai ter um custo de PH. Beleza. Vigilância. Leio de Nato. Beleza. Tá, o que a gente tem aqui? Só tem por enquanto uma, né? É realmente é ali, ó. A arma vai ter a potência, precisão, alcance máximo e durabilidade. Então ali, nesse 50 ali, seria durabilidade. Eu tô com 43. E ali 42. Ok. Em acessórios aqui, não temos nada, né? Primeiro atributos. Bacana. Itens. Acessórios, materiais. Bem da hora. Ok, vamos em continuar na história. Luff,
Took you long enough. Well, are you going to kill something? Or just stand there admiring my work? From these things? The Mort are not but unfeeling monsters. They'll pay for this in blood. Tá, é, aqui já tem uma porcentagem um pouco lá, ó, de precisão, ó, um pouco maior do inimigo, hein? Muito bonita essa sangueira desse. Tá, eu vou deixar você aqui por enquanto. Beleza, evoluímos. Adoro evoluir. Tá, vou usar. Descender aqui. Beleza, ele tem um ataque de longe, hein? Que bom, que bom, bom. Tá, vamos... Vento espiral aqui. Beleza. Mais LX. Tá, eu vou ficar mais esperto aqui. Isso aqui vai vir um quente pelando. Não foi uma posição boa. Eu não tinha visto esses dois. Eu vou ficar nessa posição ainda.
não é claro. Just a warm-up. Posso sofrer dois ataques, hein? Deixa eu acabar com esse cara aqui. Beleza, subimos de nível. Ok, habilidade desbloqueada. Voada da borboleta. Tá, como que eu não sei se aqui vai finalizar o turno? Eu vou coletar isso aqui. Eu não sei se vai finalizar o turno, né? Ou se é o último inimigo. É, a gente não gira a câmera aqui, tá? Deixa eu só conferir se mesmo se não gira. É, realmente não gira, tá? A câmera só vai, opa, ou só para localizar os inimigos mesmo. E só. É, uma outra coisa também, galera, quando a gente não tem inimigos pra gente combater aqui, a gente tem mais ações. Ah, deixa todos chegarem. O inimigo tá ali? Eu não tenho elixir. Tô sem elixir. Vou tomar mais cuidado com você. Deixa você aqui. Vamos testar essa habilidade aqui.
Bonito, hein? Just a little more. Don't even think about running. Deixa eu. Eu não tenho. É, será que tá uma relíquia? E foi. Agora vamos nos defender. Ah, dá vingança no meu amigo. Your time has come. Keep it going. Ataque pelas costas sempre costuma arrancar mais dano, tá? Filha aí, égua. Beleza, finalizamos. B aceitável. Find any survivors out there? Typical. We failed to save them. Again. Did you really think it would be that easy to wash the blood from your hands? You can't actually believe that saving people from the Mort will make up for what happened 2 years ago. That's not... I didn't... Come. We should return to the nest. Okay, luta. Isso é interessante, hein? Tá. Vou ver a luta aqui. A gente pode retornar de novo para ganhar mais experiência e coletar itens. Tá. Vamos aqui em preparativos. Vamos em treinamento. Não tem experiência suficiente. Tá, então se a gente tem luta ali, é provável que vai ter locais que a gente não vai ter... Que a gente não vai conseguir passar com facilidade, né? A habilidade é muito top. Tá, vamos... vigilância, podemos evoluir. Lidenato. Beleza? E tu? Olho de águia. Esse custo tudo é alto, hein? Tá, eu vou deixar esse aqui, que parece interessante. Ok, primeiro golpe. E esse olho de águia também. Beleza. Acessórios aqui, não. Não temos atributo para aprimorar. Tá, o treinamento é para todos, né? É, isso mesmo.
to attack from the shadows. Best sharpen your senses if you want to stay alive. Lieutenant! Any luck? Then the Pesh region has fallen, and we've no word from the Duchy of Orkanen, which means it's likely been wiped off the map. Damn. This country is finished. The Mort have seen to that. We still live. And so long as we draw breath, we will never give up. The people who took refuge in the nest are counting on us to keep them safe. We cannot afford another Trojan. You people never shut up about that. What's done is done. Enough already. Anyway, you went to Mount Laos to investigate possible Mort activity, yes? Are you planning to enlighten us as to what you found? It wasn't good, I'll tell you that much. But the entire story will have to wait. We need to get back to the nest. Like the Mort being this close to the nest. Those beasts are surging across the land at ferocious speed. It's only a matter of time before they find our home. We have to make our move before that happens. Fortunately, the captain has something in the works. If that crafty old coot has a plan, we're sitting pretty. But right now, we're killing these Mort, right? They're too dangerous to ignore. Let's take them out before we go. Music to my ears. Time to die, Mort. Hold on. No need to wear ourselves down if we can avoid it. Running is the coward's way, and you know it. Even still, the nest lies just beyond these woods. So ignore the Mort if you can, and let's just get home. Tá, nossa, tem muito inimigo. Temos que chegar aqui, né? Tá. Tem mais coisa aqui? Não. Eu ia comentar, galerinha, que as armaduras é muito foda. Muito foda. Aqui tem um caminho. E a gente pode vir. Tem dois caminhos. A gente pode vir por aqui. Ou a gente pode vir por aqui. Vamos. Tem muito inimigo. É bem preocupante. Tá, vamos. Ah, ele só auxilia, né? Não posso mexer com ele, não. Tá. Eu tô colocando mais aqui lá pra trás, porque como que eu quero que os inimigos venham pra cá, entendeu? Então eu vou ter mais alcance, que é muito inimigo. Eu não quero chamar a atenção desses aqui da frente, por enquanto.
Isso. Beleza? A música também tá muito, muito foda. Muito boa. Os desenvolvedores aí estão de parabéns, viu? Caprichou mesmo. Beleza. Eu não tô querendo fugir do combate, não. Não tô querendo fugir. Vamos. Ah, surgiu mais. Sempre, né? Sempre assim. Tá, deixa eu ver o alcance seu. Tinha mais um ali. Ah, claro, você tem arco. Boa. Só quero escolher um inimigo. Não posso escolher o inimigo? Isso. Não, peraí, eu vou usar você aqui. Tá, por enquanto. Vou usar esse lixo aqui. Aqui vai ter que ir com calma, hein?
Que é porque aqui é meu arqueiro, hein? Loucura do corredor, beleza? Ainda é ação nossa? Mas um pouco Martin. Bring it on. I'm not. Bom, galera, o jogo em si não é muito difícil. Para quem já é acostumado com jogo de tática, é bem de boa. Bem de boa. Essa temática dele de RPG aqui tá muito foda. Tá muito foda mesmo. Beleza? Toma.
Toma. Lindo isso, lindo, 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 lindo. Acabou que a gente não pegou o outro baú, hein? Protected me, but now I'm the only one left. The Mort killed him. Killed everyone. We ran and we ran and we ran. We couldn't get away. We didn't do anything wrong. Then why? Why? It's not safe here. Come with us. Only a single survivor. The macabre armies of the Mort began rampaging across the land. One by one, nations crumbled and fell beneath the overwhelming strength of the hordes. Culture, history, days of peace, all crushed beneath their heels. One fateful day, the Ashen Hawk Brigade rushed to the aid of a village that was under attack from the Mort. Their mission was to track down any survivors and escort them to safety. Having found but a single boy who escaped death, they returned to their base, the Hawk's Nest, with him in tow. Reporting in, Captain. Everyone in one piece? Of course. And Anissa? There was only one survivor, a young boy. We took him into our care. Just one? Yes, well, you were right to bring him here. Make sure to keep an eye on him, will you? The child has seen much death this day. Captain, what drives the Mort to slaughter us with such single-minded fervor? They've never spoken to us, let alone attempted to parley. They just cut us down like wheat before the scythe. Which is why we must fight. But what are they? I couldn't even begin to guess, old friend. Still, I prefer my head to stay firmly on my shoulders, which is why I strap these daggers on each morning. Isn't that the reason you fight? To stay alive? Well... You always were too serious for your own good. I wish you'd stop teasing me like this, Captain. I won't let the Mort slaughter the good people of the Nest. Nor I. All the more reason we have to ensure our negotiations go smoothly. Indeed. The memories of what happened 2 years ago weigh ever heavy upon my heart. None of us will ever forget what happened on the day of the Trodden incident. The day we transformed from a band of outcasts into the Faithless Reapers.
astray in that moment. We... Yeah. But this is no time for regrets. Better to focus our efforts on the Mort. Speaking of which, I have a report for you. Go on. Where are we? This is the Hawk's Nest, our secret base. Though sadly, it houses more refugees than brigade members these days. Refugees? People who fled here after losing their homes to the Mort. You mean people like me? Yeah. The Mort. They killed everyone. Time to go to work. See you around, kid. And try to eat something, yeah? Bom, galerinha, eu acho que é isso aí. Eu acho que deu pra gente fragar o jogo. O jogo é muito massa. A música tá muito boa. O enredo tá muito da hora. Tá? Essa pegada de RPG aqui com jogo de turnos que ficou muito, muito show. Essas armaduras deles também tá. O design tá muito, muito massa. Tá, o jogo tá bem caprichado, pra falar a verdade, tá bem caprichado. De sempre, né? O que a gente sempre tem que falar aí é melhorar um pouquinho a otimização, tá? Pra... Pra ficar um pouco melhor. Então... É isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado, ou não. Deixa nos comentários aí se vocês estão jogando esse jogo ou se nunca viram, o que vocês acharam dele. Não esqueça de dar um likezinho aí, que isso ajuda muito, muito, de verdade, e ajuda a gente, incentiva a gente a trazer mais conteúdo aí pra vocês, tá? Então é isso aí, galera. Kotaro Hitokiri, signing aqui. Falou, até mais e sayonara!